Olá, pessoal do Mar Hubcast. E hoje a gente está com uma entrevista aqui meio que improvisada. Vamos ver o que que vai rolar. Recebendo aqui na minha casa, no meu ateliê, o Renaud Hetmanic da Rádio Rio de Janeiro. Ele veio fazer uma entrevista comigo para a rádio. A gente já conversou bastante aqui. E eu falei, por que não? A gente sentar aqui para conversar um pouco mais e já trazer o conteúdo, porque ele também é artista e pinta, e a gente vai inverter as bolas aqui, e agora sou eu que vou entrevistá-lo. Você está indo afora, né? Isso aí, agora não pode me deixar com o microfone, com uma câmera, que eu já a gente já estende o conteúdo. Mas, Renô, me fala como é que a arte entrou na sua vida? Como é que foi seu primeiro contato com a arte? A gente quando tem tendência para a arte, já vem desde cedo, né? Verdade. Desde cedo. Então, vou só resumir. Aos 16 anos eu consegui pintar um quadro. E hoje está indo no Japão. Não que eu, aliás, foi o único quadro depois de tantos anos que eu viria a pintar, né? Eu fui engenheiro na obra de metrô, e quando a obra chegou, o presidente Geisel disse: só acabou a nossa grana aí, então se virem. E aí a vida me jogou na arte, né? Disse assim: então, o que que eu posso fazer? Eu me descobri, eu já sabia que fazia isso com muita facilidade, e descobri que eu poderia ganhar o meu pão com a arte, pelo menos tentaria, né? Foi a primeira iniciativa, foi eu dar aula para umas pessoas que já tinham uma noção, que eu tinha passado pela Associação Brasileira de Belas Artes, para ter um lazer, quando na época do metrô, para ter um lazer, então eu ia para lá e fiquei um pouco tempo lá. Mas aprendi as técnicas, né? E, enfim, saí de lá para fazer da aula para pessoas na ACM, lá na Ilha do Governador. E aquilo ali foi um insight, né, para a coisa realmente fluir. A partir dali eu comecei a pintar para fui para feira, Legal. uma experiência incrível, né? Depois de ter sido chamado de doutor, eu estava de chinelo com um estande indo levar dentro de um Fusca, que eu já tinha me descapitalizado, né, pelo tempo que eu fiquei desempregado, mas tinha um Fusca. E esse Fusca eu fiz um estande que dava para entrar lá. E entrei na feira. Botei o stand lá, ninguém não pediu autorização de ninguém, né? Botei o stand lá, porque quando a gente entra num lugar com uma certa postura, as pessoas dizem assim: esse cara está legalizado. Você começou a expor já lá, mostrar Botei a minha stand, meu stand mostrou lá, suas obras. botei meu stand, todo mundo veio ver e tal, os artistas que já estavam, enfim, eles me questionaram, porque eu tinha os quadros bem feitos, com molduras, né, direitinho, e questionaram quanto é que eu estava vendendo os quadros. Quando eu falei o valor, eu disse assim: não, você não vai vender isso aqui, não. Mas por quê? Tá caro? Tava caro? Eles Eles achavam que estava achavam. caro, eles achavam. Ela, na época, era cruzeiro, então 60 mil, 80 mil. Sim. Isso, cheio de zero, É, dava assusta, até né? susto. Aí um deles assim: não, você não vai vender isso aqui porque a gente não consegue vender esse quadro de 3 mil e 4 mil cruzeiro. E eu: bom, se vocês estão vendendo para quem tem fome, vai comer, vai querer comer. E para quem tem dinheiro, são mais exigentes, né? Então, vamos ver. É, tem público para tudo, Tem né? público para Vamos tudo. ver. Eu achava aqueles quadros pequenos, já que eles queriam, né? Eu achava que eles poderiam melhorar mais ali. Então, quando eles viram o meu quadro, e aquele foi uma tarde de domingo maravilhosa, e apareceu um casal e apontou para o quadro mais caro. A mulher olhou para o marido. Aí o marido, e no de baixo,
era o mesmo tamanho, mas eu tinha trabalhado menos do que o outro. Então, era 60 mil. Quando ela falou o preço, assim, eu vou querer esse. Mas ela não gostou daquele. Gostei, mas isso aí está dando as minhas condições. Marido pegou um talão de cheque. O pessoal está vendo, o pessoal está É, vendo. o pessoal ficou de olho, né? Vamos ver se isso é verdade mesmo. E quando acabou a feira, eu arrumei as minhas coisas e fui lá mostrar eles. Vocês que eu não vendia. E isso aí fez com que eles trouxessem ou levassem para a feira quadros grandes. Quando eu disse, mas não é bem assim. Não é o Não é o tamanho, né? tamanho, né? Que diz aí o valor. Não é o tamanho. E aí, uma vez eu convidei um amigo para ver a feira, e ele disse assim, não vai ficar aqui, não. Por quê? Aqui não é teu lugar. Vou te arrumar um lugar num clube aí que tu vai pintar lá dentro. Ah, legal. Foi um mês só. Um mês que eu tive na feira. E teve uma história muito interessante aí. Mas aí eu saí da feira logo e fui, né, para o clube e acabei fazendo um consórcio dentro do clube. E esse meu amigo era um advogado da Petrobras. Eu vou dizer assim com muito carinho, o nome dele, Alberto Pimentel. Alberto Pimentel Filho. Ele foi um amigo, foi aquele anjo que apareceu na minha vida e disse assim, você vai agora entrar na Petrobras. E eu entrei na Petrobras fazendo consórcio de quadro. Né? Legal. E O ali que eu que é tinha. esse consórcio de quadro? O consórcio era o seguinte, se você não pode pagar um quadro à vista, então arranjava um grupo. E naquele grupo eu dividia em quatro, né? Um grupo de quatro pessoas, e as pessoas pagavam um quarto do A valor prestação e até no e sorteio. já tinha um Era sorteio, sorteio. quem que Ah, levar legal. primeiro. Isso aí tinha uma previsão de 4 meses, quanto é que eu ia ganhar. Legal. É, isso para o artista, né? Facilita. E muita gente questionava, como é que eu estou botando essa gravação aqui. Vai ser interessante para aqueles que realmente têm dificuldade. Pode fazer isso. Sim. Né? Viu, Mas pessoal? num Junta grupo o grupo que já tem interesse já e tem faz interesse. um consórcio de você, depois vai liberando e vai, e as pessoas vão pagando parcelado enquanto você vai Parcelado. produzindo, Então né? fica mais fácil, né? Sim. E foi realmente uma coisa muito interessante que eu tinha facilidade, tenho facilidade de tentar retratar. Gosto de. E fui morar na ilha, né? E na ilha eu comecei a pintar a ilha, todos os bairros, 14 bairros eu pintei. Como é que você define o seu estilo que você pinta? É interessante, o meu estilo é um estilo acadêmico, tendendo com o impressionismo. Tá. Né? Porque à medida que a gente, eu digo isso, falei isso para um amigo, ele disse: não, não, não. O Monet, ele pintava impressionista, assim, porque a visão dele era essa. Então, você cerra a vista que você vai pintar impressionista. Você tem a sensação da luz e sombra, né? Então, você faz mancha. E ele ficou aí, disse, não, eu disse assim, isso é orgânico. Ele disse que não era, que era vontade. Então, isso ficou marcado com um amigo que depois eu entrevistei. No futuro, no futuro, que aí eu não sabia que ia fazer um programa, né, naquela época. Então, ficou registrado isso também. Mas a tendência, né, que você traz já de espera a oportunidade. Quando a Sim. oportunidade aparece, você então coloca em prática, aquilo que você não vê nenhuma perspectiva de fazer outra coisa é aquilo. Parece que você é pressionado, é levado a fazer aquilo, né? Sim. E como é que, Renô, entrou a rádio na sua vida? Porque hoje, para quem não sabe, eu vou colocar aqui debaixo nos links e na legenda todos os links do Renô, mas ele tem um programa na rádio em que fala sobre arte. Tem entrevista com artistas, como ele fez comigo, e ele também fala de outros artistas, mas como é que é esse desafio de você falar de arte sem mostrar a arte?
Como é que você faz essa interface assim com o seu ouvinte? Luana, primeiramente, eu nunca imaginei fazer rádio. Fui levado para a rádio. Porque alguém ouviu minha voz e disse: você quer fazer umas vinhetas? Eu disse: o que é isso? Tem alguma coisa com vinho? Já achou que fosse ser um sommelier, né? Pois é, eu disse assim: estranho, né? Eu, por que que? Por que eu? Aí eu acabei fazendo 5 vinhetas para a Rádio Rio de Janeiro. Ela foi a programadora da rádio na época. O nome dela era Zilka Fernandes. E, uma vez feita as 5 vinhetas, ela perguntou: você não quer fazer um programa na rádio? Eu já não tinha ideia do que eu estava fazendo, ia fazer um programa. Eu disse assim: quem sou eu para fazer um programa? Aí ela disse: tudo bem. Aquilo ficou na minha cabeça. Como ela não falou mais nada, aquilo ficou me martirizando. Poxa, você podia tentar alguma coisa e tal. E eu lutando com isso. Um dia eu cheguei para ela: e o programa? Ah, você não quis, eu dei para uma pessoa aí. Aí ela olhou na minha expressão decepcionada. Perdeu, perdeu. Perdeu. Mas não tem nada, não. Vai lá ver como é que se faz. Aí, pelo menos, vai ver. Aí eu fui. Foi no dia 19 de novembro, dia da bandeira. Há quanto tempo? Isso aí, em 86. Desde 86, bastante tempo, que você já tem esse 87, programa. 87, 87, 87. você já tem esse programa. Como é que foi a Não, esse evolução? programa não. Ah, isso que eu ia perguntar, como é que foi a evolução Esse para o programa não. formato de hoje? Até porque eu não tinha, eu estava de freelance, né? Como eu tinha sido desempregado no metrô, eu estava de freelance, então eu pintava e acabei fazendo rádio e fazendo poesia, fazendo um monte de coisa que me ocupou o tempo. O que aconteceu foi que no dia que eu fui ver a pessoa gravando, eu achei que ela tem menos experiência do que eu. Porque não é assim que se fala. Estava gritando no microfone, aí eu digo: não, tem uma coisa errada, não é assim. E o rapaz? Aquilo ali, o rapaz era apenas uma isca para eu morrer. Porque não podia fazer o programa, ele trabalhava, ele não tinha tempo para gravar. Ele foi ali só para que eu mordesse a isca. Então já está tudo Estava preparado, está tudo tudo preparado. roteirizado para você Estava ali. tudo escrito nas estrelas. Isso aí. Aí, acabei fazendo um programa. Fazia 3 meses, acabei fazendo 3 anos. 3 anos no programa. E, nesse meio tempo, eu fui fazer um curso de locução. Já que eu estava no meio, eu tinha que melhorar um pouquinho, né? E eu fui para a antiga TV Tupi, na URCA. Tinha lá o locutor da Globo, Luiz Orlando Bocão. Luiz Orlando Bocão fez esse curso, estava desativado lá, né? E tinha um espaço para ele lá dentro. Eu acabei fazendo o programa. Olha só o que que aconteceu. Eu fiz o curso, fiz a complementação, paguei em quadros, porque chegou uma hora e acabou de paguei em quadro, paguei em quadro. E aí, o que que aconteceu? Um amigo meu, sabe, o curso, fiquei, né, fazendo a Rádio Rio de Janeiro, o programa Espírita, na época. E ele ligou para mim e disse: se você não quer fazer aqui, dar o um curso de locução aqui na Escola Técnica de Comunicação? Eu disse assim: por quê? Não, o Luiz Orlando Bocão, ele não está com a agenda cheia, ele não pode dar, e eu vejo que você tem condições. Eu disse assim: cara, isso aí está me cheirando uma coisa assim do vai, lá do alto, né? E aí eu fui e acabei dando curso de locução durante 2 anos e meio na Escola Técnica de Comunicação. Então eu gravei para a Escola Técnica, né, as propagandas dos alunos,
Escola Técnica de Comunicação Uruguaiana 104, telefone 224-7475. Aí aparecia uma ourinha dizendo, aqui você aprende fazendo. Quem se lembra disso? E aquilo ali foi uma coisa muito interessante. Eu preparei. Porque eu sou. Eu ouvi muita rádio no inicinho, né? Quando eu era muito, muito criança. Mas eu não sou da época de rádio, né? Na época que teve essa grande transição aí para a TV. Mas a rádio, ela ativa a sua imaginação, né? Eu ouvi alguns programas do Renaud e que ele estava falando sobre artistas, contando sobre as obras, e você vai ali imaginando, né? Como é que esse cara pinta? Como é que é realmente a tela? Como é que foi a vida dele? E aquilo vai ativando e pela voz, a entonação, né? E você tem que ter uma preocupação muito grande ali com como você está falando, como você está passando, porque aquilo vai inferir na imaginação do seu ouvinte, perfeito, né? É interessante. Então, o que aconteceu? Eu acabei na rádio Rio de Janeiro e apareceu uma diretoria, acabou o programa, uhum. Espírito, não me deram a menor satisfação. E aí um colega disse assim, pô, mas acabaram com o nosso programa aí, não deram satisfação a gente, porque o programa é voluntário. Sim. Vamos fazer um programa profano? Ele falou para mim, disse assim, que tipo de programa profano? Que não é espírito, era profano. Uhum. E um programa musical que acabou dando certo, né? Ela, Rio em Revista, começou com Rio em Revista. Foi interessante isso, esse programa durou 4 anos e meio lá. Mas eu saí, ele saía e um outro locutor tomou conta do programa e fez o programa. Eu saí porque aí eu não ia ficar, eram vozes, o cara tinha uma voz mais grossa do que a minha, e apareceu um cidadão lá chamado Edson Pereira, uhum. com uma voz mais grossa do que a outra. Não, parece, o concurso de vozes, né? Assim. Aí o diretor disse, você não pode ficar isso não. Três aí, não. Você vai fazer um teste para noticiário. Uhum. Aí eu fiz, fiquei como noticiarista 1 ano. Aí a rádio, você está acumulando função. Então, a gente não pode ficar aqui e tal. Eu disse assim, tudo bem. Uhum. Eu pintava, né? E, enfim. Aí eu disse assim, está na hora de fazer Belas Artes, porque eu já tenho, né, eu estava com a ideia de fazer um programa, então eu tinha que fazer Belas Artes para ter uma noção, né, um conhecimento básico para entrevistar os artistas. Você fez faculdade. Fui fazer Belas Artes. Ah, legal. Então, você inverteu as ordens, né? Começou a pintar, já divulgou, já vendeu. Aí depois você falou, não, deixa agora, eu ver aqui, deixa eu pegar, né, a formação. Exatamente, agora vamos ajudar os artistas. Uhum. E eu fiz esse acabei fazendo licenciatura, né? Uhum. E foi interessante isso, porque também não estava na minha programação, eu queria fazer só, né, o curso de Belas Artes, na parte artística, e adquirir o conhecimento para fazer o programa. Mas aí isso mudou minha vida. Eu estava entrando num curso de licenciatura. Uhum. Ou seja, depois eu fui ser professor, né, na estadual. No colégio estadual, eu fui em colégios estaduais, porque eu fiz 2 matrículas, depois, você vê, uma coisa puxa a outra, e acabei dando e me aposentei em 2014. Isso aí me deu um respaldo para pintar devagar. Falando do seu programa, que chama Artistas, né? Eu imagino que é uma boa experiência você tem para conhecer novos artistas, saber da biografia deles, do trabalho deles. Qual foi, dentre várias entrevistas que você fez, uma entrevista que se destacou e que você, tipo, guarda no seu coração? Fala, nossa, essa foi especial porque foi mostrado isso, porque essa história de vida... Qual foi uma que você, assim, gostaria de destacar? Olha, foi interessante que quando eu lancei o programa, eu lancei no dia 17 de julho de 2003. 2003. Vai para a maioridade daqui a pouco, né? 21 anos. Bastante entrevista. Você tem um chão aí...
Bem, Foram bem mais de longo, 300 artistas que eu entrevistei. Então, o que aconteceu que a primeira entrevista foi marcante. hein? Foi exatamente com aquele professor da Associação Brasileira de Belas Artes, professor Finati, que, né, me aturou ali. E eu fiz uma entrevista com ele no dia do aniversário dele. Era o dia 17 de julho. Então coincidiu o programa. Quando eu faço o aniversário do programa, eu tenho que me lembrar dele sempre, né? Antenor Finati, professor que saiu nas enciclopédias aí de pintura. Ele era um impressionista. Ele gostava muito de pintar navios, cais, porto. E o que me impressionou nele foi que ele, eu perguntei, o que que você gostaria de ter feito? Eu gostaria de ser um tenor. Ah, de cantar. Cantar. Outra, né? A Outra área, vertente dele. outra Era outra vertente. Ele arte. gostava de cantar e gostava de, né, de repente, La Traviata. Ele gostava muito dessa música e tinha aquele desejo, né, incontido de ter feito, né, de ter realizado essa área. Ele me impressionou muito pela. Depois ele ficou muito tempo sem pintar, ele saiu da Belas Artes, e eu fazia uma entrevista com ele e acabei entrevistando ele já próximo da sua partida. Então, ele foi um elemento que deu partida ao meu programa. Legal, acho que é a primeira vez, né? A A gente primeira vez a gente nunca não esquece. a, a gente a gente não sabe como é que é, a gente não sabe, né, os equipamentos ou o que que vai dar naquilo, né? Eu estava conversando com o Renô, da minha primeira experiência aqui nas entrevistas. Eu participei de um programa, de um festival de criatividade de ilustração, que é o Pixel Show de São Paulo, na época da pandemia, completamente online, e como bônus do ingresso que eles venderam, eles estavam dando que você poderia fazer entrevistas e reuniões um para um com alguns palestrantes. E o primeiro palestrante que eu fui entrevistar, nesse bônus que eu poderia chamar os palestrantes, foi um grafiteiro chamado Coelho, de São Paulo. E aí, e a gente conversou e ele falou assim: olha, você vai querer me chamar aqui para a gente conversar? Você tem dúvidas, mas muitas pessoas têm. Vamos fazer uma live? Eu nunca tinha feito. Então, foi a minha primeira live, foi um convite para eu ser hostess, fazer as perguntas e entrevistá-lo, e foi muito bom. Desde então, não parei, a gente tem quase 50 entrevistas aqui no canal, mas realmente marca, né? A primeira vez você não sabe o que é aquilo e de repente abre uma porta. É Né? interessante, Você já está há 20 anos aí. a visão que eu tenho é que o criador faz assim, ó, tá na hora, te joga no palco Sim. e tem que representar. É. É mais ou menos isso. Então a gente se sente assim um robozinho. Eu, por exemplo, tenho essa sensação de que ele está comigo e dizer, eu quero olhar através de você. Então eu vou aproveitar que você foi dotado para isso, né? E te dar as devidas orientações. Aí então a gente começa a fazer, e quando acaba a obra, assim, mas eu fiz isso? Não, fui eu, foi ele. Mas o sentimento que você tem aí é um sentimento de quê? Que você é um puro meio, ou que veio uma energia? Como é que você se sente quando você chega nesse momento de terminou a obra e olha e não acredita, né? Pintei isso, foi assim? As coisas às vezes não tem esse mesmo enlace, não tem, né, de você se admirar. Às vezes você se ah, que droga de obra, Sim, porque não é. estava inspirado, não Tem estava obras e inspirado. obras. Tem obras e obras. Nem sempre acontece isso, mas quando acontece, você vê que tem realmente uma centelha divina ali, né, que te toca. E não é na hora que você quer, né? Sim. É a hora que ele diz, é agora. Se levanta. Não, hoje você não vai pintar.
Você Não pensava, adianta. dar tudo errado, você vai Não estragar o que você está fazendo. força a barra, hoje não é teu dia. Então, a gente fica olhando tudo isso, assim, cara, eu tô sendo manipulado aqui, não sei. Mas ele tem lá o projeto dele, né? Que é diferente do nosso. A gente pode imaginar tudo, é até na lua, mas e é que é problema. Mas você sempre fala muito de religião, a rádio, né, que o Renan tem um programa, uma rádio espírita, e quando você fala de arte também, você traz uma questão de energias, né, do Criador. Como é que é essa relação para você na arte, né, essa relação de fé e essa relação espiritual na arte, como é que ela se reflete na sua arte em particular? Bom, é interessante, essa coisa da fé. Isso vem desde os 7 anos, 8 anos de idade. Vou contar uma historinha para você ver como é que a gente começa a ser despertado desde cedo, né? Eu, de 7 para 8 anos, eu tive croup, é difteria, né? Então, é aquela doença que fecha a garganta, as vias respiratórias, e você tem, o último recurso é a traqueotomia. E muita gente naquela época falecia, né? Como faleceu uma vizinha minha, e era contagioso. E eu fiquei ali como se fosse um paraplégico, numa cadeira de balanço, que não podia me tocar, senão doía tudo. Criança, né? É Muito, criança, muito, 7, 8 anos. 7 anos. Minha mãe, que era já. Frequentava o espiritismo, enfim, era uma médium, e acreditava, com a vinda de Nossa Senhora de Fátima, em Portugal, ela se agarrou a isso, né? Essa fé que inabalável, que meu pai, inclusive, na época, ameaçou, se eu piorasse, que ela ia ver. Então, a fé que ela tinha, isso aí foi uma coisa muito forte. Eu não podia andar, então ela me levou no colo. Uns 2 quilômetros até chegar na Praça Linha Uma, de frente para a Igreja Nossa, Santiago, colocaram a imagem da Nossa Senhora. Ela tinha vindo de Portugal. E ali muita gente na praça, né? Tinha gente que deixava a muleta na porta e ia embora. Minha mãe se ajoelhou. E orando pelo meu restabelecimento, eu adquiri essa graça. Quando ela me levou no posto 9, que volta e meia eu tinha que ir lá para desobstruir a garganta, e uma semana depois foi confirmado que não tinha nada. Olha que eu fiquei quase 8 meses, né, com essa doença. E ali estava comprovado. E isso vem me despertando desde cedo para o lado espiritual. Alguma coisa Entendi. tem, né? Por que que eu fiquei esse tempo todo inerte, esperando exatamente o sinal? Isso se reflete na minha vida. Eu tenho, acho que tem tudo a sua hora, e a programação não está aqui, está lá em cima. É, porque eu acho que você falou de sinal, né? Acho que muita gente fica esperando um sinal, fica esperando uma mensagem. Você, logo cedo, juntamente com a sua mãe, já teve, né? Se você tivesse pedido um sinal, ele já falou: Ó, meu filho, já te dei um sinal, agora vamos, né? Já estava aí. Então você já tinha aquele sentimento de: Poxa, olha o que aconteceu comigo, né? Eu posso falar isso. Então é uma coisa muito forte, Experiência né? própria, né? E, Renan, para quem está começando na arte, qual seria um conselho que você queria ter recebido quando você começou, que você acha, tipo, faria diferença para mim e que você poderia dar para quem está iniciando nesse mundo? Você que fala com diversos artistas, já deu aula, tem a sua formação e é artista. Primeiramente, a pessoa tem que querer. Você não faz nada se não quiser. Quer? Então, vamos partir exatamente do princípio. Qual é? Aprender desenho. Você aprende desenho.
Depois você, do desenho, você mexe nas tintas. Isso tudo em ateliê. Para chegar a uma condição de você ir lá para o ar livre e pintar uma paisagem. Uhum. Quer dizer, isso é um trabalho que vem sendo feito ao longo do tempo, que as pessoas têm que se, vamos dizer assim, render ao método, uhum, às técnicas, para poder realmente passar para o público, né, um trabalho digno. Não é qualquer coisa. Ah, como é que você vai fazer? Não, você vai aprender a desenhar. Eu quero pintar, mas você vai pintar o quê? Isso me lembra o meu neto, uhum, que nasceu em 2006. Tem alguma coisa dele. Sim. Ele, com 3 anos, eu disse assim, poxa, será que é? Botei o pincel na mão dele, mas ele não pegou o pincel, ele pegou aquele pincel. Ele pegou um pilô e tinha um quadro branco onde eu deixava ali mensagem e tal. E ele, em branco, ele se direcionou. Uhum. E começou a fazer símbolos. Riscar aqui, riscar ali. Depois que ele acabou, eu disse, o que você fez? Esse aqui é o fulano, esse aqui é o ciclano. Eram os colegas de escola dele. Cada traço, cada símbolo daquele ali, com 3 anos. Então, ele fez alguns riscos, uhum, e ali estava registrado o nome, segundo a cabeça dele, sim, dos colegas. Então, tá bom. No dia seguinte, vou fazer o teste com ele. O que você fez aqui? Para ver se era mesmo aquele amiguinho, ou se tinha mudado alguma coisa dele. Ele repetiu. Eu digo, tá vendo? A cabeça do artista, o que ele faz, tem um significado. Uhum. É um ponto de vista dele. Então, passa para os outros esse ponto de vista que é interpretado de outro jeito. Sim. O artista pode dizer que é aquilo, mas o outro está dizendo assim, eu estou vendo outra coisa. Né? Então, o artista, ele faz a obra para alguém. Uhum. Cada obra tem um dono. Não adianta o outro querer, até se tiver condição, mas não leva. E tem outros que não tem condição e leva. Porque não, existe um meio, aí eu tenho umas histórias assim, uhum, que ilustra. Mas você diz que o artista pinta para alguém, mesmo se ele não sabe se esse ele alguém não sabe ainda. Pra quem. Ele não sabe para quem. Não, entendi. Ele pinta para alguém. Que vai bater e vai ressoar tão forte em alguém que é para essa pessoa. Que cada ele, obra, aquele quadro, aquela. Aliás, um livro aqui, uhum, tem exatamente isso aí, né? Esse meu livro, essas passagens assim. Fui presenteada, gente, com o livro do Renaud. Vou mostrar aqui para vocês um pouquinho sobre o livro, enquanto a gente está falando, mas muito legal que tem os insights e os seus pensamentos. É. Né? Eu tive obras assim que, assim, cara, que droga, botei ali no canto. Uhum. Isso aí vai ficar, daqui a pouco pinta em cima, ou, né, os cupins comem. Apareceu um cidadão, olhou o quadro. Gostei desse quadro, sim. Gostou de quê? Esse aí tá. Tem outros aqui, né? Esse aí tá. Esse é que eu quero. Uhum. Eu comecei a escrever exatamente pelos comportamentos que eu ia observando, né? Do artista e dos clientes. E por ser também, né, o fazedor, uhum, um pintor, né, das obras, eu tinha, assim, pessoas que viam a minha obra como um consolo. Uhum. Isso aconteceu. É. E foi na feira, naquela feira. Uhum. Uma senhora apareceu, uma menininha, e disse, não parece? Era o quadro mais caro. A menina, parece. Parecia alguém que elas conheciam. Parece o quê? Eu falei assim, uhum, está aparecendo o que eu pintei aqui. Eu estou curioso. O que aconteceu? Parece um vídeo. Ele gostava muito de pescar, eram dois pescadores, e esse estava de chapéu, uhum, jogando a rede. Ele gostava muito de pescar.
Gostava? Como assim? Ele faleceu na plataforma da Petrobras. Lamento, mas. O que eu posso fazer? Quanto é o seu quadro? Eu falei, 80 mil. Aí ela, tudo bem, entendi. Passou no domingo seguinte, eu não fui. Estava na feira. E no meio da semana, ela me vê dentro de uma vidraçaria para colocar moldura no quadro. Quando ela passou na rua e viu, disse assim, voltou e disse, o senhor não foi no domingo? Ela foi lá te procurar para comprar. Não, mas vou, no domingo que vem eu estarei lá, se Deus quiser. Eu tinha participado de uma gincana, um quentinho, e pô, não fui naquele domingo. Aí, chegou no domingo, a mesma cena. Parece? Não parece. A menina, parece. Meu Deus do céu. Tá aparecendo mesmo, né? Esse quadro é dela, não tem que se alguém chegar assim. Esse quadro é dela. Se alguém chegar aqui e dobrar o preço, eu não vou dar, vai ser dela. Mas deixa eu te perguntar, Renan. Você, a gente comentou do seu livro, né? E é interessante que, só para concluir, ela foi eu acabei a feira, me dá seu endereço, né? Peguei o endereço com ela, esse quadro vai estar na sua casa hoje. Que nem sabia. Está na sua casa hoje. Aí ela ficou assim, meio, acabou a feira, eu vou dar no endereço e falei para ela, acho que era a dona Noêmia. Ah, o senhor aqui é aqui, está o quadro. Onde que o senhor quer que coloque o quadro? Posso botar no lugar daquela talha? Não, pode, tirou a talha, eu botei o quadro, ela ficou olhando ali como se fosse o filho dela. Detalhe, né? Eu digo, cara, eu tô satisfeito. Assim, posso lhe pagar em 2 vezes? Meu Deus do céu, pensei que fosse em 10 vezes. Mas você vê como é que é. Mas, falando do seu livro, que o nome é Eu Pinto e os 10 Mandam. É, Eu Pinto e os 10 Mandam na Arte. Na Arte. Então, Eu Pinto e os 10 Mandam na Arte, e os 10 são aqueles que. São tipo 10 mandamentos, seriam isso? Exatamente. Como eu não falar os 10 mandamentos, a curiosidade é assim, pô, quem são os 10? Pensa logo em artista, né? Assim, então são os 10 mandamentos. Mas fala um mandamento aí que. Esse, por exemplo, cada quadro tem um dono. Cada quadro tem um dono. Outro mandamento. Ninguém pinta a hora que quer. Legal. E aí você vai discorrendo sobre esses mandamentos que você pegou os insights durante seus mesmo anos. Mesmo aqueles que disseram que não pinta, vai chegar a hora que vai pintar. Mesmo aquele, presta atenção. Porque tudo vai ser. Isso parece que é um estágio na vida de todo mundo. Nem que seja em outra encarnação. É o que eu sinto. A arte, ela tem que estar. Ela é uma. Tem a função de sensibilizar a obra do Criador. O Criador quer que você veja as obras dele. Muita gente passa preocupado, não vê nada. O artista, ele atenta quando ele bota uma paisagem. De onde você fez isso? Aí o cara vai lá e diz, nunca te passei por aqui, nunca tinha visto nunca vi isso. Nunca vi esse detalhe, nunca vi dessa forma. Né? Eu fiz uma entrevista com o Curita, e ele trabalha com Urban Sketchers, quer dizer, é um grupo de pessoas no Brasil inteiro, e aqui no Brasil tem mais de 50 grupos, no mundo, o local que tem mais grupos ativos de Urban Sketchers, e o que eles fazem? Levam um papel e levam suas tintas, aquarela, para pintar na rua, algum ambiente. E quando ele comentou isso, eu perguntei quais são os lugares que são escolhidos e tal, ele falou assim, olha, muita gente vai para locais cartão postal. Então aqui você vai a Pão de Açúcar, você vai perto do Cristo, ou uma vista que dê para ver o Cristo e tal. Mas ele falou assim, o interessante é você levar para locais que as pessoas normalmente não olham. Uma vendinha, uma vila, o Largo do Boticário, por exemplo, no Rio de Janeiro, um local que às vezes as pessoas passam e não se atentam, porque esse olhar do artista vai, de repente, colocar em outro plano, numa parede, em destaque, esses locais que às vezes a gente passa batido. Então, foi legal quando ele colocou que às vezes os locais que eles escolhem
são locais do seu dia a dia. Ele falou, teve um dia que a gente parou em frente a uma vendinha e começou a pintar. A dona saiu desesperada, achando que fosse alguém da prefeitura fazendo algum, né, relatório, um monte de gente ali pintando com cores, e veio perguntar, e eles, não, não, minha senhora, a gente só está pintando, desenhando, e depois ela comprou alguns desenhos, deu um bom lanche para todo mundo, e a vendinha dela foi divulgada aí por diversas Você pessoas. sabe que eu tive uma Interessante. passagem agora, porque eu pinto a óleo. Mas, cursando a Belas Artes, tinha matéria que era aquarela. E eu simplesmente apareceu uma modelo lá e eu pintei. A professora, que você faz isso? Você vai ganhar muito dinheiro com isso? Você pode ganhar muito dinheiro com isso? Você está brincando? Modelo vivo, seria isso? Você está brincando. Não estou brincando, não, senhor. Está no livro. Tá, eu vou ler. Está Vamos ler. Depois vamos colocar no nosso projeto no livro. Pabllo Book Club, todo o livro que a gente lê, a gente coloca lá um resumo e Isso foi fala dessa no final experiência. de 93. Em janeiro, sabe o que aconteceu? A centelha, olha aí, bateu e disse assim: você vai pintar em aquarela, olha só. Você sabe que a época que o artista não vem é depois do Natal, antes do Carnaval. É complicado. Eu acho que essa época é uma época, até para todo O cara já gastou comerciante, dinheiro no presente e está juntando por. está juntando para as férias e para a farra. E Então, aconteceu o contrário acho que comigo. comer. Aquilo ali aconteceu o contrário. Eu não podia imaginar. Eu não podia imaginar. Veio a ideia, por isso que eu digo que é acreditar, né? Aceitei e disse assim: você vai pintar letreiros, né, de estabelecimentos comerciais. Mas pintar, não Pintar em pintar o aquarela. Não, letreiro ali com pintar em lettering, aquarela. em aquarela. É. Isso é verdade. Fui fazer um teste. Tem um ateliê, marmoraria ateliê, em frente ali no cemitério. Eu fiquei dentro do meu carro e comecei a pintar. Mas eu vou te passar, essa passagem, eu me lembrei da passagem quando você disse que chamou lá o polícia e tal, foi o que aconteceu comigo. Eu fiz um teste e quando o rapaz, o dono da marmoraria, quando veio atendeu o telefone que tocou, ele desceu do escritório, pô, eu fui dar uma pincelada mostrando ele ali. Aí levei para ele, né? Foi o teste. Tá um papelzinho aqui, menor do que uma quadra. E eu botava uma bolinha com terra, com vidro, né? Quando eu mostrei, ele disse assim: sou eu. É você que está dizendo: sou eu? Quanto é? Era 1.200. Cruzeiro. Ele não queria saber, ele pegou dois cheques em cima da mesa, toma. Aí você foi fazendo Mas com. você não vai levar esse quadro agora, não, eu falei com ele. Você não vai levar isso agora, não. Sabe o que eu fiz? A ideia veio com uma extensão melhor. Eu vou botar moldura nisso aqui, né? E vou expor dentro do Bon-Maché. Já não existe nem Bon-Maché lá na ilha. Fiz uma exposição dentro do Bon-Maché, só com quadro. 15 quadros que eu tentei. E num desses, eu estava em frente a uma casa de saúde e pintando. Aí a dona mandou chamar a polícia. O cara olhando aqui para dentro, e aqui e lá. Aí chamaram a polícia, veio a polícia. Você acha que se eu fosse bandido, eu ia ficar dando soco aqui, rapaz? Você vai estar pintando em Ou frente é ao celular? máquina fotográfica e ia tirar a fotografia e embora? Não, é porque eu recebi, tá, tudo bem. Aí eu fui lá e descomprei o quadro. Ah, legal. Um Que médico. oportunidade. Vamos ler o livro, Renaud. Vamos entender quais são esses 10 mandamentos da arte aí, seu. Quero agradecer a sua vinda aqui ao ateliê, a entrevista que você fez comigo, o livro e aqui a troca que a gente teve, que Eu é que te pedi. agradeço essa oportunidade de ter contado umas histórias assim que não. Nem muita gente se interessa, não quer nem saber. Mas por isso que eu botei um pouquinho no livro ali para registrar essa passagem, né? E Legal. você me propiciou esse momento. Muito obrigado pela
Nada, pela prazer, oportunidade. prazer é nosso aqui do Mahubcast. Muito obrigada, queria te agradecer muito essa troca e continue chamando artistas, falando sobre arte, que eu acho que nós dois temos uma paixão por isso, né? Nós temos uma missão, que eu estou vendo aqui, né? São missões que são dadas a pessoas que naturalmente já devem ter vamos dizer assim, ser intimada, né? Na passagem por aqui, se sensibilizar mais ainda. Então a gente está sempre aprendendo, né? Isso aí. Vamos aprender mais, se Deus quiser. Muito obrigada, pessoal. Até o próximo episódio. Tchau. Tchau.